Mano, visão. Quem tem priva ser sua mãe. Aquela puta. Desgraçada. Ah, mano, eu vou no mercado toda semana pra fazer despesa. A geladeira nunca fica vazia. Fica da hora. Mano, quiser ver eu cantando música aí, vai no perfil aí, mano. Tô cantando um monte aí, ó. Vai lá no Insta, tem um monte de música lá. Boa, boa, Caroline. Troca um papo. Boa, boa, Bruninha. Nós vai fodendo como se quiser, suas pernas tremendo. Olha, gestão. Mano, sou MC, parceiro. E aí, Yasmin? É, mano, acabei de bater um rangão ali. Digestão tá como? Ô, Renan, troca um papo, irmão. Você vive no TikTok comentando na vida dos outros, mas você não tem vida social, né, cara? Pelo jeito aqui. Você não sabe trocar uma palavra, né, mano? Trocar um papo, mano. Fica falando merda aí, mano. Não vai adiantar nada. Você falar uma merda aí, pum, bloque. Tá ligado? Tá com dengue, mano. Melhoras aí pra você, parceiro. Tá ligado? Deus abençoe aí. Você vai melhorar aí, fé em Deus. Amém, entendeu? Em paz, mano. Tô aqui só pra trocar um papo. Ah, eu fico da hora no terno, hein, mano. Você é louco, pai de terno. Vai ficar aquelas coisas. Cabelinho cortado. Ah, credo. Nossa. O dia que eu casar, cê é louco. Vão querer me talaricar lá no, em cima do altar. As mulheres correndo atrás de mim se eu for aparecer de terno. Ah, mano. Eu crio todas as minhas